Vê a do Pés Mil Grau? Cadê? Ó, uma de tcheca. Pô, muito doido isso, né, cara? Foi esse, cara, foi esse, era foda, né? Olha o Goku bastou, cara. Caralho, uma vontade de... Tá de falar o que eu não posso falar. Olha o Pablo, cara. Meu Deus. Porra, 41 anos, doidão. Como é que pode, né, cara? 41. Como é que eu tenho 42? Ô, seu galhardo, seu moleque. Ih, é o Vascão. Isso que foi foda, doidão. Sabe o mano? Olha o Gabigol. Não, mano. Faz um vídeo idiota do caralho. Essa é muito pica. Esse foi falta do Hulk. Vai pro jogo hoje? Não, mano. Pergunta idiota. Tipo assim, ele percebe depois que o cara tá gastando ele, tá ligado? Não, mano. Vai participar do jogo hoje? Não, mano. Não, mano. Aí, pô, depois que ele respondeu, que ele falou: pô, vai tomar no cu, porra. Faz um pergunta idiota do caralho. Pô, muito falta do Hulk isso, mas é foda isso. Pô, roubaram Portugal, tá? Portugal não era pra estar na repescagem, não. Por causa desse gol aí, caralho. Toma no cu, porra! Roubaram meu pai. Acabou. Tchau. Caralho, tudo foi muito... Que porra é essa? Que isso, doidão? Acabou? Acabou. Ih! O que o Ronald tá fazendo? Isso, irmão? Que é isso, irmão? Meu Deus, eu tô no juiz, eu lembro desse lance. A gente viu aqui na live. Caralho, porra, o Diego Alves entrou na mente. Isso, doidão. Que pegada, hein? Vai, mané. Ó da massa. Que habilidade é essa, hein, papai? Mas calma, caralho, não tem jeito. Que isso? Que é o... Não era o voadeiro. Pegadela? Que porra. Caralho, eu lembro disso. Pô, o Guarani ficou na frente do Vasco. Os caras se dando soco no meio do jogo e o Guarani na frente. Ah! Ih, um porra, que não entendeu direito. Pô, tá maluco? Uma dedada dessa? Nossa! Caralho, pô, tomou um prejuízo. Gabigol é sacana. Ó o pai, ó o pai. 5 skill, 5 de skill. Isso,
Esses dois lances são muito foda, mano. É o Enzo Pérez, pô. É o Enzo Pérez no gol, pô. E o goleiro, pô, é muito foda. Isso a gente viu aqui, Bolívia. Não tem jeito. Tudo a gente viu aqui, é bizarro. Todo esse lance. Caralho, tomou uma mamada. Embolou. Esse lance do Botafogo é foda. Esse também é foda. Do Botafogo também. Pô, o Botafogo é muito foda, o Botafogo, né, cara? Olha lá. Ele entrou. O moleque entrou com a bola, pô. Esse moleque é pica. É, não existe uma chance desse moleque não ser pica. Eu parto de uma linha de 4, porque eu fui criado numa linha de 4, domino o sistema de 4. Porra, vai tomar no cu, cara. Que isso, mano? Que isso? Por isso que a gente não ganha, pô. Olha lá. Caralho, tem que respeitar. Zé Delivery. Ai! Olha o pico. Não tem como, né? O futebol é... Olha o pai. Água. Ai, que ó, ó. Ai, ó o calço. Essa resenha pica demais. Que isso? Deu... Essa mozinha do Brasil. O cara pediu pra ver a credencial do senhor Ronaldo. Esse a gente viu também aqui, Bolívia. Da geração Z, diria o seguinte, ficar reclamando tudo às vezes é um negócio cringe. Gersene, saia do Flamengo. Vai tomar no cu, porrada comigo. Ó o Vitor Vinícius, ó o Vitor Vinícius. É dele. Para. A tabela. Porra, não tem jeito. Nojo, filho da puta. Olha o imóvel, tá bonzinho. Quem é que vai pegar o peru na próxima? Não tem jeito, mano. É isso, irmão! I want to play for Brazil in Tokyo. Pra caralho, pra boeda, essa foi pica. Tava em live também, não tem jeito. Tava em live o tempo todo, bizarro. Eu fiz de live a piada. Ai, pô, tem uma hora que tá vendo. O Nata é um cara que dá não só pra mim, mas pra tudo. Pô, esse dia foi foda.
Esse sim é sacanagem. Meu Jesus. O Goretzka rindo. Ó o gigante, ó o gigante. Esse olho já é caído. Tirou o Neymar pra colocar. Ó o Vascão. O Vasco tá foda, velho. Vai tomar no cu, cara. Porra, muito ruim isso aí. O pai virou a mãozada. Não lembrava disso não, mané. Ô, gatinho. Caralho. Ei. Boa. O gigante só é humilhado. Caralho. Esse galo caindo é muito foda, cara. Vai tomar no cu. O Fred se perdeu nesse dia. Enlouqueceu. Esse dia do Hernandes também foi foda, tá? Que isso, pai? Esse aí foi do apito. Esse do Davidson é pico. Meu Deus, isso foi muito difícil, isso foi degradante. O Grêmio tem um técnico burro. Que isso? Só aconteceu em que momento? Mas que tá gozado, tá. Tá muito gozado. Uma boa reta, doido. Ô, cowboy. Ó, oh, velho, caralho, essa velha pica, tá? Um monstro. Pai Nato! Sabe bem o que vem pela frente. É a defesa que ninguém para. Ai, credo! O Galão ganhou mais uma vez. Eu vou ver Gilma, hein? Cachorro cagando forte. Cagou forte ali, mole, tá? Brasília, da puta. Tem mais de um, tá? Ih, olha o caralho! Olha! Kundê perdeu a linha aqui, irmão. Olha isso, cara. Moleque. Toma. Essa ciranda foi do caralho também, tá? O Super Grêmio tá demais. Cara, vou te falar um bagulho. Pô, foda, que filho foda, mano. Caralho, brabo. Pô, Hermo Grau, brabo. Irmão, me lembrou aquele vídeo do... Caralho, é... Torcedor... Acho que é do Botafogo. Imita CR7, pênalti. Tá ligado esse vídeo, cara?
Pô, só de rolê me lembrou. Caralho, esse vídeo é muito foda. Esse vídeo é o mais foda do mundo. Esse é um dos vídeos mais fodas do mundo. Não tem nada a ver, não foi esse ano, tá ligado? Foi 2018. Esse é um dos vídeos mais fodas do mundo. Pô, vai tomar no cu. Que isso, irmão? Caralho, vai tomar no cu. Pô, ele explode a cara no chão, mano. Mec, olha o estádio inteiro rindo dele. O estádio inteiro. Pô, vai tomar no cu, Mec. Caralho! Igual esse aqui também, né? É, como é que é? Flamengo, Fluminense, briga, sócio, torcedor. Porra, esse vídeo é muito foda. Esse vídeo é muito foda, pô. É porque é foda que é briga, né? Mas, porra, irmão, desculpa. Era uma disputa de pênaltis entre sócios torcedores do Flu e do Flamengo. Pô, vai tomar no cu. Começou um porradeiro, moleque. Olha isso. Olha isso, cara. É bizarro. Moleque, é inacreditável. Eles acham que eles... Olha lá, o cara vai, pega no saco, aperta o saco pra torcida do Fluminense. É bizarro. Os dois vão presos, olha lá. Os dois vão presos, olha só. Cara, que situaçãozinha, hein? Que situaçãozinha, cara. Presos os dois. Pô, mas o cara que imita o CR7 pra mim é o maior. É o maior da história.